galerinha, bem-vindo para mais um vídeo do canal. Eu sou a Alessandra e esse é mais um vídeo. Como vocês podem ver, nós estamos fazendo slime. Adiantamos mais um vídeo. Eu já estou preparando a minha. Muito top. Tá muito top. E aqui nós temos Cheetos, né? E aqui tem lantejola. E o foco de hoje nós vamos colocar esmalte nas slimes. Eu nunca fiz slime com esmalte. Eu nunca vi youtubers botando esmalte na slime. Como é que vai ser? Vai ficar aguada? Vai ficar grudenta? Vai ficar tipo uma massa? Vamos ver depois. Então vocês têm que se inscrever e deixar o like. Deixa o like e se inscreve no canal. Vocês podem ver que tá aqui minha prima do canal Mundo Maluco da Isa. Aí, né? Meu Deus, a minha já tá pegando ponto. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Mas essa não sai. Que difícil. Minha tá quase pegando ponto. Olha isso. Nossa, vai ficar muito lindo. É muito difícil. Eu tô pegando ponto. Não bota muito amanhado. A minha vai ficar dessa cor. A dela vai ser amarela e a minha vai ser verdinho claro. Porque todo mundo sabe que eu amo verde. E rosa, né? Dá pra perceber, né? Tua malha é cheia de roupa verde. E preta. Preta eu também gosto. É preta a cor mais bonita também. Só que eu não vou botar preta na slime. É, porque slime preto sempre dá ruim. Né? A minha tá ficando linda. Então, gente, nós já terminamos os slimes, velho. A Isa me arrumou pra mim, eu fui a... Deixa eu comer uma torrada. A dela é amarela e a... E a minha é verde. Tá muito boa, velho. Olha isso. Faz equilíbrio. Faz equilíbrio. Tá até grudando um pouco, mas isso a gente resolve. Olha isso. Tá. Agora cada uma vai falar um pouco da sua slime. Começa, Isadora. Não, começa tudo, é do único canal. A minha slime eu botei cola, com certeza, senão não teria mais slime sem cola. É, né? Daí eu botei tinta guache verde, que com o branco e o verde fica clarinho desse jeito assim, olha, parece. Daí eu botei depois água boricada. Daí depois eu botei bicarbonato, que daí derreteu. Primeiro eu botei isso aqui, ó, que é lantejola. Daí depois colocou bicarbonato, daí eu botei, derreteu. Daí aí eu botei água boricada. Bicarbonato que derreteu um pouco, daí a gente foi botando água boricada e chegou no ponto. Aí depois eu comecei a botar água boricada, daí depois eu dei pra ela e ela terminou. Aí ela já tinha feito a dela. Eu fiz que na dela, só que a tinta eu botei amarela. E tu não botou esmalte? Eu botei um pouco, né? Eu botei mais. Não, o cheiro de esmalte é horrível. É mesmo. Deixa eu colocar mais. Por quê? Porque eu quero. Olha isso, eu amei meu slime, ó. Feita por Dio. Quê? Feita por Dio. O quê? Por Dio. É eu. Então, gente, foi esse vídeo de hoje. Tomara que vocês tenham gostado, porque eu e a Isadora gostamos. Se você quer mais vídeo de slime, mais bagunça, que você deixa nos comentários, comenta muito, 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 que vai me ajudar muito. E um beijo pra vocês, né, por todos que estão inscritos, que estão vendo, que são inscritos no canal, que deixa o like. Um beijo pra vocês. E aqueles também que não deixam o like, tá? Então, é isso. Até o próximo vídeo. A tua tá boa. Valeu, tchau!